ser mãe, to be mother, não é parir filho. It's not to be a children. Alô? Alô? Exatamente. Exactly. Ser mãe, to be mother, não quer dizer que você tem que parir filho. You have to be a children. Se você tiver amor, há mulheres com amor de verdade. Women with love. Porém, não têm filhos biológicos. They don't have biological children. Mas sabem tratar. But they know how to treat os filhos dos outros. The children of others. Como seus próprios their own filhos. Children. Há mães, há mulheres que women that têm amor. Have love. Capazes de tratar they os seus filhos children, da mesma maneira way, como tratam os filhos dos outros. Não vê, elas não vê diferença. Por isso você entra numa família, family, vai encontrar o casal, talvez só tem dois filhos. E os outros quatro, cinco que estão lá, eles adotaram. Mas para você descobrir quem é o filho biológico ou não, vai ser difícil. Porque o tratamento que ela dá, oh Jesus Christ, Jesus Cristo, faz com que ninguém se aperceba que os filhos que ela tem não vêm do ventre dela. Porém, however, tem irmãs aqui, sisters, brutas, rude, com um nível de estupidez. Que até o próprio Satanás fica assustado. Você não é mulher se você despreza filho dos outros. The of ah, não, quando eu casei com ele, eu tinha filhos com uma outra mulher. Por que você casou com ele? Why did you marry him? Se você casou, segura os filhos como se fossem teus próprios filhos. Alimente. Amado, quando você ama, até a cara dessas crianças vai ficar parecida contigo. Alguém chegar na tua casa e dizer, olha, essas crianças são iguais a você. Por quê? É Deus a operar. É Deus a manifestar. É Deus a agir. Porque o Deus é love. Você ainda discute com o teu marido? You discuss with não me traga os teus periquitos para aqui. Your children here. Quando você casou com ele, sabia que tinha filhos? When you married him, you know he had children. Homem, quando você casou com essa mulher, woman, sabias que ela tinha filhos? You knew she has children. Não lhe apanhaste virgem, não é assim? Find hã? Vamos lá falar, homens. Let us talk, men. Era virgem. She was não, né? No, yeah. Você lhe apanhou também. You found her. Hã? Com cinco vagões. With five. Hello? Children. Ama. Love. Não, essas crianças se comportam mal. Children, só está a dizer, misbehave. Senta com as crianças. Sit with the children. Porque podem ter crescido num ambiente sem ordem. Without order. Por falta de pai. Because of lack of father, ou porque o pai é aquilo que é. Father is what it is. Mas conheceu você. But he knew e se Deus permitiu God allowed você atravessar you cross o caminho dessas crianças, the way of these children, faça o teu melhor. Give your best. Faça give o teu your melhor. Best. Não interessa no quem eles são. Haja com amor de tal maneira que eles já vão de ver como você trata a mãe com amor. Trata a mãe com amor no meio deles. Abraça ela, dá uns beijinhos, brinca com ela, joga uma tocosana, joga e assista um futebol juntos. Será que estou a falar com alguém? Diga ela, baby, tu és meu mundial. Eu sou o campeão. Você não entendeu o que eu estou a dizer, não é assim? Play together. Esse casamento de Harry, seu opo, ei! Kangani tumbeleluana. As crianças a ver, a rir, a rir. Mãe, mãe, tá aí. A rir. Laughing. Não vão te respeitar essas crianças? When they respect you, they will. O problema é que você quer chegar em casa. Want to arrive home. Todas as crianças já sabem que. Madala Chavuia. Father is coming. Todo
todo mundo foge para os quartos para esses ratinhos. Piu, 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 piu. Like mices. Ainda chegam no quarto e começam a espreitar. Estão a ouvir você dizer: Marosa, dá-lhe a sacuda lá. Bring food here. Marosa não está a vir para esse cãozinho. Com tigela. Come on. Estão a assistir isto. Estás à espera que essas crianças gostem de você. Mentira. You are lying. Só falar com alguém aqui. Am I talking to someone here? Estou a ajudar alguém aqui. Am I helping someone? Se não mudares, a tua bênção foi embora. Your blessing is gone. Se quiser, pode ir para Amazônia, mas estou a dizer, não vais crescer. You will not grow. Não vais crescer. You will not grow. Há mulheres que estão hoje sem filhos, porque ignoraram crianças que deveriam cuidar no passado. Não interessa os motivos. No matter the reasons. Não interessa os motivos. No matter the reasons. Você ignorou esta criança. Hoje está nas drogas. Hoje está a prostituir. Hoje está mal. Você nem está nem aí. Deus não vai te dar nada. God will not give you anything. Nada. Anything.